Por trás do som desses instrumentos musicais está uma arte minuciosa. Escolher a madeira, pesquisar, lixar, errar, recomeçar, escutar. O programa Páginas de hoje vai contar para você a história de um luthier, o profissional que constrói artesanalmente instrumentos musicais. A história desse instrumento foi muito gozada, né? Eu tava passando no calçadão e vi uma galera tocando. E aquele jeito de tocar, sabe? Me chamou muita atenção. Eu fiquei secando. Era um grupo argentino que tava se apresentando aqui. E eu pensei, pô, eu quero um instrumentinho daquele para mim. Aí a curiosidade de fazer o instrumento me levou até o seu Colete, que era um luthier aqui de Caxias, muito conhecido, né? Muito conhecido e único. Então ele foi me dando as diretrizes e me apontou um norte para como é que eu deveria proceder. E cheguei em casa e comecei. Arrumei umas madeirinhas, fui cavocando e tendo como referência o que eu tinha visto, né? Na época não tinha internet. Mas valeu, foi o piloto, foi o começo de tudo. Quando ele começou com o charango dele, então desenvolveu assim, um monte de questões na cabeça dele. E aí não parou mais. Né? Quando ele começou a construir violão, então, nossa, o mundo sem limite do violão. Eu sou tetraneto de marceneiro. E o meu avô chegou a construir guitarras, fez violões. E o meu avô fomentou muito essa ideia de fornecer madeira para luthiers. Ele teve uma serraria nos anos 50, lá no litoral, e estava sempre preocupado em buscar uma madeira assim, porque o fulano fazia um violino, aí uma madeira assado, porque o cara queria testar para fazer arco de violino. Então, mesmo não sendo o foco dele, ele estava sempre envolvido. E a minha infância foi regada com esses assuntos de madeiras para instrumento, madeira para instrumentos, e sem querer tu pega, né? Bom, fazem 20 anos que nós somos casados. E eu sempre trabalhei com ele. Então, a cada descoberta, um novo instrumento, quando ele construiu os moldes, então eu estava sempre junto. Então, automaticamente, assim, eu fui conhecendo os passos da construção do instrumento, né? Olha, eu construo basicamente qualquer instrumento de corda que não seja de arco e não seja elétrico, né? Instrumento acústico, menos os instrumentos de arco, né? A família do violino. Os outros, basicamente todos. Cavaquinho, bandolim, violões, baixo acústico, violas. Cada luthier dá personalidade para o seu trabalho. Não tem essa coisa da concorrência, do tipo, eu quero fazer o violão que nem o outro luthier lá. Tu vai dar a tua personalidade, né? Uma coisa que assina os instrumentos de um luthier é a mão do instrumento. Do tipo, a mão do Agostinho, que ele desenvolveu, é essa aqui. Aí tu vai em outro luthier, ele vai ter outro desenho de mão. Então aqui é a assinatura do luthier. É múltiplas habilidades. Eu acho que a primeira habilidade que tem que ter é essa marcenaria básica, assim, de operar com máquinas, ferramentas e com as ferramentas, né? E bastante noção de geometria, de desenho técnico, de aparelhos de medição, porque apesar da tua matéria-prima ser a madeira, tu tem que ter uma precisão muito, muito certa, uma precisão milimétrica, né? As medidas têm que ser muito bem calculadas, assim, o Agostinho me frisa muito bem sempre. Sempre trabalhar com sobras também, né? Sempre tá trabalhando com sobras. Se tu trabalha na medida correta, tipo, se é um tampo de 30 centímetros, não trabalhar com 35, 36, daqui a pouco chega no final, tá faltando madeira. Então, muito cuidado, atenção, planejamento. E eu vejo isso quando ele está construindo, é a cumplicidade que ele tem com a coisa. Então, eu sou a maior fã, né, de ver o processo acontecendo. Uma coisa, assim, realmente gratificante mesmo, pelas pessoas que a gente acaba conhecendo,
Os alunos sempre são maravilhosos, então a gente sempre fica com uma amizade. Vem o aluno e tu tem mais um amigo. Eu comecei a procurar alguma ocupação externa, assim, para começar a me dedicar, né? E indo ali na fruteira ali ecológica, tinha um banner, né, do Agostinho, e dizia ali que escola de luteria. E era um sonho desde pequeno. Eu construí instrumento, meu próprio instrumento, e telefonei. Foi uma recepção, assim, bem familiar já no telefone, né? Muita gente quer atuar como luthier, quer isso como profissão, né? Então eu já pergunto no primeiro dia, qual é a tua intenção com esse curso? Aí a gente dá um atendimento diferente, né? Desde músicos famosos até a pessoa que está começando a tocar violão e quer um violão de luthier, não quer um violão assim de loja, né? Mas então tem vários e vários tipos de clientes. Tem isso também quanto aos alunos. Tem alunos que querem só por curiosidade saber como que constrói. Do tipo, tô estressado, vou aprender a fazer violão. Aí tem pessoas que querem realmente colocar uma luteria. Tem alunos nossos já construindo, o que deixa a gente bem contente, assim. A viola tá com alguns processos mais ou menos encaminhados já. Esse daqui é o tampo, né? A tampa, né? Na verdade, é a tampa. O leque harmônico já está construído, já está bem acabado. Aqui está o fundo, que ele é uma canela bem especial, assim, chamada canela sassafrás. Uma madeira muito cheirosa. E aqui tem o braço, que é o próximo passo que vamos fazer, é esculpir, segundo Agostinho, a próxima coisa que vai se fazer, né? É uma coisa bem quadrada que daqui a pouco vira um instrumento. Eu disponibilizo todos os moldes, eu não escondo o jogo, eu mostro todos os meus instrumentos prontos, né, para ele sentir como é que é o trabalho, e a partir daí a gente fabrica o instrumento que ele desejar. Todos os instrumentos que ele desejar a gente pode fabricar. Aí assim, ó, o músico, ele vem sempre a agregar. Aí eles falam, eu preciso de um instrumento que me proporcione tal sonoridade. Daí o Agostinho começa, de repente a gente usa um tampo de abeto alemão ou um tampo de cedro canadense, né? Até a gente poder fechar essa necessidade do músico. Às vezes tu tem que correr de atrás para buscar aquela informação que tu não sabe. Isso agrega muito no teu conhecimento. Me dar aula alavanca muito esse negócio da pesquisa. Eles abordam assuntos assim que às vezes tu não imagina. E a gente vai pesando, vai filtrando para tentar chegar num resultado interessante. Então a gente ensina e a gente aprende assim com eles. É uma troca sempre. Tanto com o aluno, tanto com o músico. Então, é uma profissão bem de somatório. Nem que o instrumento não fique do jeito que tu esperava que ele fosse ficar, ou que se dê mais trabalho do que tu imaginava. Só o processo, essa troca, essa relação que se tem aqui com o Agostinho, né? E é isso aí, é uma coisa sem palavras. E a esposa é o braço direito, né? Tá sempre comigo, participando de todas as tarefas. Eu hoje não me imagino fazendo outra coisa. Então, a música, o instrumento, fazem parte da nossa vida desde que a gente acorda. Olha, o Agostinho, para mim, ele é um cara que segura as pontas aí de uma profissão que tá cada vez mais restrita, sabe? Cada vez tem menos artistas na madeira, cada vez a máquina chega mais, sabe? Cada vez tem menos amor, cada vez tem menos envolvimento. Então, isso, para mim, o Agostinho representa esse envolvimento, assim, da naturalidade, do trabalho manual, o processo de inteligência, um processo de inteligência de perceber como que vai ser feito, assim, sem saber como fazer, entendeu? É isso que eu te digo, tipo, processo de tu olhar pro charango, que nem ele fez esse charango, e dizer, vou fazer um charango desses aí. Então, o eu posso, sabe? Todo mundo pode fazer um instrumento, desde que se tenha
vontade. Né? Eu sou compositor, né? O compositor precisa de um instrumento. E o instrumento que se consegue nas lojas, tu tem que ir atrás do teu instrumento que te encaixa, que tem uma boa sonoridade. E ele, tu não viu o processo da criação, da intenção, o processo da entrega para fazer um instrumento. Né? Então, quando tu começa a trabalhar com a luthieria, com o luthier, tu vê assim que o cara é um mágico, né? Que ele tem essa entrega, sabe? Ele tem aquela dedicação, ainda mais quando ele está servindo um músico, um compositor, assim, diz, pô, eu quero que seja o melhor, que fique o melhor para ele. O cara te encomenda um instrumento que é uma extensão do corpo dele, ele quer, assim, toda uma medida especial, um peso, uma sonoridade. Junto com a encomenda vem uma lista enorme de detalhes que o músico quer que o instrumento tenha, né, para ser satisfatório. Dá para dizer que a função do luthier é essa, né, é atender esse caso específico do músico. Então, toda essa intenção, ela cria uma magia em torno do instrumento, que quando chega nas tuas mãos, é um envolvimento que toma parte, né? Então, é ele tocando ao mesmo tempo, não só o instrumento, mas é quem fez o instrumento e quem está tocando o instrumento. Então, é uma conexão. Essa é exatamente a perfeita conexão que o músico necessita. Quando tu vê que o músico se realizou com aquele instrumento, aí fecha, sabe? Tu constrói uma obra, é um instrumento único, não sai duas peças iguais, então quer dizer assim, a gente trabalha bem personalizado, né? Então, aquela satisfação do cliente é o que nos motiva. Instrumento perfeito nunca está pronto, né? Tu começa ele como sendo uma maravilha e termina, não ficou aquela maravilha, tu tem que fazer outro. E segundo relatos de luthieres famosos, tu vai morrer assim, né? Sempre tentando fazer um instrumento melhor, mais parecido com o perfeito. E é isso que te leva a chegar a bons resultados, né? Olha que a luteria, para mim, chega a ser uma filosofia de vida, sabe? Porque tu tem dias assim, que eu tô estressada, tá, então eu vou trabalhar com a madeira e aí eu já consigo me equilibrar e fica joia o negócio. Tu tem que ter paciência, tu tem que saber encarar as derrotas, porque de 10 tentativas, 9 tu vai errar, isso é fato. Uma vai sair mais ou menos, então a partir dali tu vai crescendo. Então tu tem que saber encarar isso aí, né? Saber recuar e saber colocar projetos que parecem impossíveis no banho-maria e no passar de algum tempo aquilo ali vai se concretizar. Ele é bem mais dedicado, né? Então, ele estuda violão, ele toca charango, 4, né? E eu toco um pouco de flauta. Mas, assim, aquela ideia de estudar música é importante também. É o meu ambiente, conviver com músicos. E nas nossas reuniões e conversas é sempre sobre música, rolando música. Porque o músico tem esse lado, ele trabalha com música e leva o trabalho para casa. O músico respira a música 24 horas. Né? E esse é o meu mundo. Tem
a gente tem vários instrumentos sempre para amostra, né? Que a gente tem um mostrário grande. Aí eles provam um outro e vê dentro daquilo ali o que, que a gente pode melhorar para ele, né? Funciona bem assim. Eu vou testar os instrumentos que ele já tem pronto aqui, né? Eu não mandei fazer o meu ainda, mas na verdade eu já senti que todos são meus, né? Porque ele me oferece os instrumentos para mim tocar, né? Então eu vou estar experimentando essa sonoridade para gravar o disco, né? Porque usa vários elementos e várias sonoridades de instrumentos de corda, entre outros, né? Então esse momento e a gravação do novo disco vai ser muito movido por essa coisa da luthieria, assim, de estar muito próximo com quem fez o instrumento e mostrar para o público isso, né? Mostrar no produto final o que tornou isso possível e a sonoridade que deu tudo isso, né? Esse calor, assim, entre tu e o músico, esse diálogo, é uma coisa interessante, né? E o papo é música. Como é que ele construiu aquela poesia, como é que ele fez tal música, às vezes fazem músicas inspiradas no meu trabalho, ou porque o violão, o som do violão que eu fiz deu uma inspiração para o cara compor tal coisa. A gente interage bastante. Complemento da música, complemento da obra. E esse complemento, ele, na verdade, ele é a fase inicial do complemento, mas ele se torna a própria obra. Porque é a partir daqui que saem as composições, né? E essa aqui teve a mão do Agostinho, teve a mão dele, não sei mais quem, da esposa dele também, da Rosane, que dá as deixadas e está sempre trabalhando junto. Então ele é o contexto geral da obra. Eu começo a conhecer agora, porque nos dois discos que eu gravei não pensava nisso, né? E agora, assim, tendo esse contato, então eu percebo que a obra tem essa relação direta com quem fez o instrumento. Ela se torna realmente uma grande obra daí. Na minha concepção, a sonoridade perfeita é aquela que agrada o músico, porque as opiniões são muito diversas, né? Então eu respeito bastante isso. Tipo, o que é bom para um não é bom para outro. Eu tento atender a necessidade da pessoa, do músico. Tem que afinar, né? É a primeira coisa, tem que afinar bem, né? Eu não sou um instrumentista, né? Eu sou um compositor, né? Então, assim, quando eu vou tocar com a banda, tem os caras que são instrumentistas que são mais versáteis, assim, do que eu. Mas eu gosto de um grave bem, bem grave. Um agudo definido e bem afinadinho, né? Cara, esse aqui é um instrumento que eu gostaria muito. E assim, ó, e esse detalhe que ele fez aqui de... Com as afinações, né, os cravos ser de madeira, pô, isso aqui é maravilhoso, cara. Isso aqui lembra ancestralidade, né? Não tem metal aqui, ó. Não tem metal, não judia da corda, né? A corda vai te durar muito mais tempo. Perfeito, maravilha. O instrumento, ele tem que ter um peso bom, um peso ideal. Ele tem que ser confortável para tocar. Agora, quanto a timbre, ele tem que atender a tua necessidade, né? Que é um timbre... E o instrumento tem que ter bastante projeção, tem que ter som, né? Tem que ter volume. Isso já não tem nada a ver com timbre. Mas o que a gente deseja do instrumento é isso. Tem que ser muito afinado, tem que ter uma projeção sonora excelente. Aí a questão do timbre, o cliente é que vai decidir, porque quem determina isso é a madeira que tu emprega para construir o instrumento. Será primavera. Será primavera, verão. Olha, é uma grande realização. Eu sou muito realizado com o meu trabalho. Pelas possibilidades que ele me proporciona, né? De aprendizagem, de encontro com grandes músicos que a gente é fã e às vezes o destino te coloca no caminho desse músico e tu acaba trabalhando para ele. Grandes músicos acabam frequentando a tua casa. Isso é uma satisfação muito grande. Nós fizemos dois quadros venezuelanos, para o Cleito e para o Cledir. Né?
E depois a gente fez mais um, que o Cledir chamou de Elefantinho Branco, né? Que foi um quarto venezuelano todo de cipreste. Ficou maravilhoso. E agora, então, mais assim, mais legal, é que daí o Cleito quis um violão clássico. Então, assim, eu como fã estou realizada, né? É 100% realização. Eu sinto que, assim, no meu tempo de vida, não vou conseguir realizar nem 50% de todo o trabalho que eu quero fazer. Mas tá legal. Se a distância está